Então, gente, estamos aqui agora. A gente vai gravar uma propaganda, eu e o Eric. Isso e aí, eu vou mostrar um pouco pra vocês aí propaganda dessa propaganda da Business Express. Acabamos a primeira parte aqui da propaganda, agora vamos lá para o consultório lá do meu patrão, fazer a segunda parte. É isso aí, gente. Tamo junto. Isso aí. É nóis. E aí, gente, no canal. Então, esse vídeo que eu tô fazendo agora já é no outro dia, porque meu celular tava gravando pelo celular, né? E aí descarregou. E aí eu não consegui gravar mais nada dos bastidores, só consegui fazer esses trechos. Mas quem me acompanha no Snap, no Insta Stories, conseguiu ver lá um pouco mais dos bastidores. E aí eu fiz essa campanha pro Eric, né, que é meu amigo, a gente fez essa propaganda pra ele. E aí eu postei um pouquinho, mas quando a gente terminar de fazer essa propaganda, que falta algumas partes, e aí qualquer coisa eu acho que eu vou postar aqui no meu canal, ou também eu acho que eu vou postar no meu site. Ou no meu site ou aqui no canal. Então é isso aí, gente, eu vim só dar esse recadinho pra vocês. Então, gente, vai chegar uma coisa nova aí, que eu vou fazer um box, vou fazer a review, não vou falar agora. Se você me acompanha no Snap e no Insta Stories, quando chegar, tá chegando, acho que já tá chegando já. Quando chegar eu vou fazer um box pra vocês, do que tá vindo. E dá uma olhada lá no site como é que tá ficando. Tá ficando muito legal o site, calma aí. Dê uma olhada lá no site, tá ficando muito legal. Tem umas partes de fotos aqui, ó. Algumas fotos, umas campanhas, uma campanha que eu fiz aqui. Tem parte de filme também, muito legal. Tem propaganda também. Deixa o telefone tocando. Tem propaganda. Então, esse aqui é foto arrumar ainda. Dê uma olhada lá. Vim dar esse recado pra vocês, né? Pra vocês saberem o que aconteceu, porque meu celular descarregou e aí não deu pra gravar mais os bastidores. E é isso aí, gente. Até a próxima quinta. Falou, é nóis. Vídeos transforma, vídeos conecta.